no Totoró, no berço de Currais Novos, que nós temos a maior fogueira do Seridó. É aqui na casa do seu Mulico, onde tem fogueira, animação e um arraiá pra lá de bom. Explode coração nessa noite de fogueiras de balão, feita para consagrar nossa união, para sempre eu e você. A tendência é sempre crescer mais, igual a fogueira. Como é que você se sente dando continuidade a essa tradição? Não, é emocionante, que nem se diz. A gente trabalha e vê os amigos reunidos, né? Pra acender a fogueira, e o velho Mulico aí gosta da tradição. E eu acho que ela vai parar nos 7 metros agora, que ele tem mais condições de subir mais não, viu? E no meio de toda a animação, de toda a alegria e de muito forró tocando, a Júlia, neta do seu Mulico, falou sobre a sua alegria de estar lá e de fazer parte da festança. Com certeza, mais um ano a gente está aqui, agora com 7 metros de fogueira, prestigiando mais um São João magnífico, cheio de amigos, família e com a tradição continuando. E foi com muita alegria e muita arrastapé que a tradição da fogueira de 7 metros se mantém em pé. E o lume da fogueira, que clareia toda a noite, comemorou 70 anos do seu Mulico, o anfitrião dessa festa. Eu disse a você o ano passado que eu ia completar 70 anos e ia aumentar mais um metro. E cumpri. 7, dessa vez parou. Parou, que não tem mais condição. Não dá mais para subir. Não dá mais não. E o calor da fogueira aqueceu e muito a todos que estavam presentes, num clima de amizade, de descontração e, acima de tudo, de muita alegria. A primeira vez que eu participo e está de início, eu estou amando, adorando. O tocador, meu Deus! Vai dançar forró a noite todinha? Inteiro, enquanto eu estiver aqui, mulher, me mexendo. Então eu vou sair para dançar, que eu quero ver. Viva São João!